vocês, a paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Gente, eu trouxe um artesanato incrível hoje, maravilhoso que eu amei de fazer, eu tenho certeza que vocês também vão ficar apaixonadas e viciadas por esse artesanato. Sabe esses cestinhos plásticos que a gente compra, que é super baratinho, e às vezes ele serve para lixo, às vezes ele serve para banheiro. Gente, eu comprei esse cesto Ó, eu tenho um aqui pra mostrar pra vocês, quer ver? Ó. Ele ainda tá até cheio das coisinhas do Xing Ling, gente, ó. Ele é um cestinho assim, plástico, ó. Plastiquinho vagabundo, super molinho. Ele custa apenas 3 reais no Xing Ling, essas lojinhas, né? Então, cada buraquinho desse a gente vai revestir com crochê. Dá para fazer, trabalhar com fio de malha, com barbante de tapete, com linha. É lógico que com linha vai dar um pouco mais de trabalho, mas fica maravilhoso. E com qualquer outro material que você tiver aí na sua casa. Dá para trabalhar também com corda, com sisal e fica maravilhoso. Vocês vão ver a transformação agora que eu vou pegar aqui para vocês. Que coisa mais linda, gente. Olha o fundo, continua de plástico, porque eu fiz esse fundo de plástico de propósito. Mas vocês podem revestir também de EVA, tá? Eu vou transformar esse, esse cestinho Ah, Até tem a sacolinha dele aqui ainda. Esse cestinho ele vai ser transformado em cachepô para planta, então ele vai ficar na área externa da minha casa. Então, como a gente, né, vai deixar no chão é mais fácil para limpar e higienizar. Então, gente, olha que lindo. Tá vendo? Ó. Olha como fica bem acabadinho por dentro. E você pode usar ele também para colocar linha, lã para tricô, agulhas de tricô, crochê. Pode fazer para guardar brinquedo da criançada, Pode fazer para guardar o brinquedinho dos seus pets também tem tantas utilidades e dá para fazer cores incríveis esse daqui no vídeo de hoje eu tô, vou estar tá ensinando vocês a fazer com a malha de é, fio de malha mas se vocês quiserem deixe aqui no comentário desse vídeo se vocês querem que eu traga de barbante uh, de tapete o barbante comum que daí eu faço o vídeo pra vocês tá então, bora lá, vamos começar o artesanato de hoje para o vídeo não ficar muito comprido. Que eu já falei demais. Bora lá, bom pessoal, pra gente revestir o nosso cesto, nós vamos precisar de fio de malha da largura que você quiser, a sua agulha preferida. Tá, eu estou usando a 10.00 tá, da círculo. E é muito fácil, tá? Você que já tá acostumada a fazer o crochê, já sabe como iniciar. Então, eu vou mostrar aqui, ó. Laça aqui o dedo, ou passou, acaba lançando o cesto, gente. Ó, tá? Dá uma volta aqui. E puxa o primeiro ponto. Tá? Aí, o que, que a gente vai fazer? Aqui embaixo, a gente vai pegar um dos buraquinhos. Vai enfiar a agulha aqui entre um buraco e o outro, vem aqui com a, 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 o fio, engancha na agulha e puxa ele pro o mesmo buraquinho que você começou, tá? Laça aqui o fio e passa o fio por dentro dos dois pontos. Deixa esse pedacinho aqui para dar o acabamento no final, tá? Vamos colocar ele aqui para dentro do buraquinho que no final a gente vai colar ele para ficar bem firme. Deixa eu aproximar mais aqui a câmera. Espero que tenha ficado mais perto para vocês verem. Aí passa aqui novamente no buraquinho, tá? Engancha aqui o fio de malha, puxa pro mesmo buraquinho com que você entrou a agulha. Dá uma laçada aqui na no fio e passa por dentro dos dois buraquinhos. E vai repetindo esta operação até dar a volta toda no cesto. E depois é só ir subindo até chegar até aqui em cima. A gente vai tampar, vai revestir o terço o cesto inteiro com o nosso ponto de crochê, tá? Como o, fio, o, o cesto ele não é igual, ele vai afunelando aqui embaixo, olha, ele vai ficando largo. Então vai chegar uma hora que a gente vai ter que dar duas laçadas, mas quando eu chegar aqui eu mostro novamente para vocês, tá? Ó, pessoal, depois que a gente deu a volta toda no cesto, nós vamos emendar no mesmo buraquinho. Como os meus buraquinhos não são quadradinhos, então, a gente vai ter que fazer mais uma carreira, tá vendo? Ó, de crochê no, na mesma carreira de buraquinho. Então, vai continuar aqui, ó, vai continuar no mesmo procedimento, tá? Puxa aqui, ó, vai deixando os pontos mais largos, que é pro crochê não ficar repuxado por causa dos buraquinhos, ó. A segunda carreira, não vou mentir não, ele é mais apertado para entrar a agulha, tá? Mas nada do que a gente não acostume ir fazendo até completar a volta novamente, tá? Olha. Depois da segunda carreira, a gente vai sempre baixando o crochê e enquanto houver espaço a gente vai passando mais uma carreira no mesmo buraquinho até passar para o outro, tá? Então eu vou dar uma adiantada no vídeo quando chegar mais ou menos aqui no meio eu volto pra mostrar para vocês. Eu acredito que quanto mais quanto mais subindo a gente for, os buraquinhos também vão ficando maior, então mais carreiras a gente vai colocando em cada buraquinho até chegar aqui em cima, tá? Bom, pessoal, tô chegando mais ou menos na metade. Eu troquei de agulha, tá? Comecei a usar essa mais grossa, mas como nós temos que fazer três carreiras por cada buraquinho, quando vai chegando na segunda e na última, a agulha, ela força demais o plástico, e o meu plástico começou a trincar, porque esse plástico é super vagabundo. Paguei três reais nesse cestinho. Então, peguei uma agulha melhor, deu super certo. Não sei se dá para vocês repararem aqui, eu achei que deu até uma diferença no ponto, ó. Com a agulha larga o ponto ficou esticado e com essa agulha aqui o ponto ficou mais apertadinho, ó. Ele tá o cesto tá ficando mais grosso, mais pesado, e olha o trabalho por dentro, que bonito. Fica bem certinho, ó. Então agora, pessoal, vocês não tem que fazer nada diferente, tá? A única coisa que eu tô fazendo de diferente é acrescentar um ponto a mais, porque aqui ele tá, o cesto tá abrindo. Então, vai continuar fazendo a mesma coisa. Enfia aqui a agulha, ó, laça o fio de, de malha, volta pro mesmo buraquinho, passa o fio, passa o fio por dentro da laçada. Agora, ao invés de enfiar aqui de novo, nós vamos fazer um ponto e vamos enfiar. Ó. Um ponto e enfia. Um ponto e enfia. Então, agora, pessoal, eu vou terminar de trançar o meu cesto. E a hora que chegar aqui em cima, eu volto novamente com vocês, tá? Bom, pessoal, quase finalizando aqui o nosso cesto. Olha que resultado bonito. Olha por dentro como que ficou certinho também, ó. Então agora eu voltei para mostrar para vocês como é que a gente finaliza a barra aqui para fazer o acabamento para esconder esse lado aqui do cesto. É muito simples. No final dos furinhos, ó. A gente vai pegar, eu tô dando duas laçadas em cada buraquinho, tá? Mas aí Vai depender do tamanho do buraquinho aí do seu cesto, conforme o desenho, tá bom? Se precisar dar mais de duas laçadas, três, quatro, você dá. Ou se der uma só, contanto que você preencha os espaços dos buraquinhos, tá? Então, enfia aqui no buraquinho, ó. Dá uma laçada aqui, ó. Puxa de volta no buraquinho. Ó, tá dando para vocês verem. Dá uma laçada na agulha e puxa aqui por dentro dos dois barbantes. Vai lá no mesmo buraquinho, dá uma laçada aqui fora, puxa pro lado de cá, dá uma laçada na agulha e puxa aqui dentro. Vamos fazer mais um? Então vamos lá. Passou aqui no buraquinho, ó. Puxa. Barbante vai sair duas laçadinhas, passa mais uma e passa essa terceira dentro das duas, ó, vai de novo no mesmo buraquinho, ó, e vai fazendo isso até finalizar e chegar aqui, ok? Para finalizar, vai pegar aqui o nosso último ponto, colocar aqui no primeiro, passar. O ponto por dentro e vai puxar, ó. Aí a gente vai vir aqui com a tesoura e vai cortar. Vamos colocar aqui para dentro e vamos colocar esse barbante passando por dentro desse ponto até ele desaparecer, OK? Bom, pessoal, nosso cesto está pronto. Se você quiser deixar ele assim básico, eu vou colocar umas perulinhas, uns brilhinhos. Eu vou ver que tipo de material eu tenho e vou costurar em alguns pontos aqui do cesto. E daqui a pouco eu volto e mostro o resultado final para vocês.